Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é o João Pedro e eu vou estar aqui jogando 99 noites na floresta. Vamos lá, galerinha. Eu vou aqui jogar. Eu não sou. Ué, cadê minha classe? A classe não tá aparecendo, mas a minha é alienígena, hein? Tô aqui fora, pro pai tá vendo o vídeo, não vai atrapalhar. Deixa eu ter que ir pra dentro, viu? Porque tá travando. Eu vou ter que ficar aqui, ó. Espera aí, gente. Voltei, galerita. Vou ter que sentar aqui no chão porque não achei cadeira. A cadeira tá ali, mas tenho medo de quebrar a minha porta de vidro. Tá, ó, vamos aqui. Ai, meu Deus, vai logo. Esse machado que a gente começa é muito ruim. Ele é muito ruim. Rouba já um pé de coelho. Ô, bando de povo ruim. Menina, palpar a fogueira, caraca. Palpar. Nossa, de raiva, vou roubar essa comida. Rapidei. Vou comer tudo aqui. Ó, com o carvão. Ó, vim. Ó, gente, vamos ver isso aqui dentro. Sempre tem um lobo, né? Pra contar a história. É meu pai, pra gente ver no vídeo aqui. Acho que eu vou ter que ir lá pra fora, tá? Ô, gente. Olha, peguei uma coisita boa. Eita. Vamos ver se aqui tá pegando internet. Tá de boa. Travou. Precisamos de achar uma... Não, Manta, sai daí, meu Deus. Gasta não, velho. Ah, não. O mapa tem que gastar, né? Eu não falo mais mesmo não. Desculpa, minha filha. Olha o tanto que ele é mais rápido. Vamos aqui colocar uma madeira. Aqui. Então temos 18. Agora falta só mais duas. Ah não, achei que dava. Porque eu vim aqui, ó, gente. Porque às vezes cortava de duas já. Não dá pra colocar uma aqui na fogueira. Faz a cama, menina. Faz a caminha aqui, pronto. Que passa mais, né, tempo. Vamos buscar também a primeira criança já. Tá por lá. Oh. Pera aí, aqui sempre tem um... Não tem não. Oxe, Pandora, é minha cachorra aqui. É desesperado pra sair. Ô, será que eu me perdi? Acho que eu me perdi. Pera aí, gente, vou aqui. Pera aí, Zé. Eu vou
você fez, Zeca, seu safado. Bichinho feio. Tá, acho que eu me perdi mesmo. Vamos precisar disso. Eu prefiro um sapo, né? Eu prefiro um... Obrigado. Ai, meu joelho. Pandora, o que você tá fazendo aí? Aê, saco bom, graças a Deus, já peguei. Saquito. Agora eu posso pegar mais recursos. Gente, eu sou muito sortudo, né? Peguei uma lança. Deixa eu aumentar aqui. Ah, porque eu tô transmitindo, né? Transmitindo. Assim. Também precisamos de madeira. Ah, tá, acho que era boa. Mas já? Não tem... Vou pegar uma aqui já. Você quer ver a carne, pô? Acho que já... Ah, esqueci. Ah, então já tá, né? Preciso só colocar aqui, ó. Meu pé de coelho que eu guardei pra esse momento. Ah, velho, é foda, né? Vou pegar a lanterna velha. Que bosta. Gente, acho que tá meio que travado. Pera aí, vou ter que dar uma pausadinha aqui pra gente ir pra outro jogo.